Hello guys, Teacher Everton here. How are you doing? E olha só, eu vou trazer um vídeo muito legal dessa entrevista para você, bem rapidinho. Eu só quero te contar como que foi essa história. Eu tava fazendo essas entrevistas na rua, né? Eu coloquei a mesinha, a cadeira, você já deve ter visto um vídeo desse aqui no canal. E o que aconteceu? Sentou um rapaz e esse cara, ele começou a falar espanhol. E eu pensei, e agora? Será que eu faço essa entrevista com ele? Ele começou a me perguntar, pô, Everton, do inglês e tal. Só que ele é argentino, ele tinha acabado de chegar no Brasil. Eu pensei, meu espanhol não é tão bom, mas eu tenho a chance de mostrar para quem me segue, para quem tá aqui no canal, o seguinte: eu vou fazer o possível com o que eu tenho de espanhol e vou ajudar esse cara. E esse vídeo, ele tem mais a intenção de mostrar o quanto você consegue fazer com pouco do que você simplesmente se acovardar e não falar nada. Então eu quero que você aproveite o vídeo, quero que você assista. O meu espanhol, ele não é bom, tá? Mas é o suficiente para ensinar outras pessoas. E eu ensinei esse argentino, o David, um pouco mais sobre como treinar inglês em espanhol sem falar muito espanhol. Então eu espero que você goste do vídeo. Se você gostar, dá um curtir aqui, compartilha, se inscreve no canal e vamos lá, aproveita o vídeo. Tamo junto. Buenos días, Teacher Everton acá. ¿Cómo hablo? Estoy acá con David. David. Buenos días, amigo. Gracias Buenos por participar. David, ¿dónde eres? Argentina. Argentina. Bueno, ¿y está acá vive acá? Llega hace unos días. Ah, ok, Hace bueno. unos días para trabajar. Ajá. ¿Y quedó acá? Sí. Bueno, ¿cuánto tiempo está? Hace 2 días, 2. Ah, 2 días. Sí. Ah, ok. Muy poco. Muy poco. Hablo muy poco. Ajá. ¿Y te gusta? Me gusta, muy lindo. Ajá, muy lindo. ¿Eh? Bueno, David, ¿quieres hablar inglés? ¿Te gustaría hablar inglés? Me gustaría hablar, saber, aprender. Sí. ¿Y cuál tu mayor dificultad? Todo, te diría. ¿Ah? Sé muy poco, muy ¿Muy poco? poco. Ajá. ¿Pero he platicado alguna vez o No, nunca? no. Bueno, Solo gracias. Entonces, Lo básico. sí, ¿te gustaría saber como empezar? Sí. Sim? Bueno, eu tô aqui com o David, eu tô falando em espanhol com ele aqui, ele é da Argentina e ele não sabe nada de inglês, ele quer começar a fazer o curso, na verdade a falar inglês. Ele quer começar a falar inglês. O que a gente faz para começar? Qual é o primeiro passo? A gente sempre tem que entender que nós precisamos partir de oír y después hablar. Todo el proceso es así. Tienes que tener audio y también un texto. Sí. Entonces se va a oír y se va a hablar. Solo esto. Esto é o primeiro passo. É o primeiro passo que você tem que dar para aprender a falar inglês. Por quê? Muitas pessoas creem que tem que estudar muito. Não, não é verdade. Muitas pessoas acreditam que tem que treinar muito e tal. Não. Treinar sim, mas não estudar. Não há necessidade de... ¿Entiendes? De sentarse. Sí, no. Solo ten que oír y hablar que he oído. Oír, hablar. Oír, hablar. Entonces, ¿qué se haga? Tienen un escrito, 200 palabras, con audio, ¿ok? Y se va a oír y hablar lo mismo texto, en español texto, Sí. ¿sí? Por una semana. Vai ouvir falar o mesmo texto por uma semana, porque se vai aprender por partes. Entonces, aprende aqui, depois se va a outro. Se va a otro, se va a otro, se va a otro. Entonces, esos son los pasos para empezar a hablar inglés. Cuando dominar aquella parte, se va a otra parte. Es solo esto, Solo eso. ¿ok? Ujú. ¿Te va sentido? Sí, bien Bueno. entendido. Bien Gracias. entendido. David, muchas gracias por Muchas gracias a vos. participar, ¿ok? Y ahora aprovechar, balneario. A pasear, sí, a disfrutar el día. Sí, disfrutar. Igualmente, amigos, que tengas un buen día. Buen día. Hasta luego.